Hoje é dia 17 de maio de 2014, 7 horas da manhã. Estamos aqui em Santa Maria para correr mais uma outra maratona. Está muito frio, olha só a neblina que está aqui em Santa Maria. Certo? Espero que durante o dia faça muito sol para esquentar. E vamos lá para mais uma outra maratona. É isso aí. O pessoal se organizando. Aí, os atletas aí chegando. E vamos que vamos. No sensor, tá? As primeiras voltas vão ter um pouquinho mais de paciência, porque todo mundo vai passar meio junto, mas a partir daí depois vai passar tranquilo, tá? O percurso tem 500 metros, cada volta 1 km. 5, 4, 3, 2, começou a largada da sétima ultra maratona Santa Maria, 17 de maio de 2014. Isso aí. São 8h40 da noite. Estamos aqui na sétima ultramaratona internacional, 24 horas de Santa Maria. Começamos às 8 horas da manhã. Comecei no ritmo moderado. Fiquei em quinto lugar.
Eu passei por 4, 3, 2, 1. E agora à noite, estou sendo líder. Vamos ver se eu consigo manter esse ritmo. Vamos que vamos, para mais uma volta aqui na leitura. Da manhã, já completei 16 voltas e vou quebrar o resto da prova mais uma vez. Até agora, 207 km. Obrigado, meu Deus, por mais uma vitória e mais um recorde quebrado. Paulo e Bruna, meus amores, venci a prova mais uma vez, 208 km. Estou com muita saudade de vocês e dedico também da prova a vocês. Valeu! Meu Deus, muito obrigado pela vitória, pelo bicampeonato e quebra de recorde. 208 quilômetros aqui em Santa Maria. Toda a honra e toda a glória seja dada ao Senhor. Muito obrigado. Amém. Chega 18. Bateu o recorde dele mesmo. Não? Faz uma lenta. Faz o lado aqui. Vai dar pra ele fazer isso. Mata essa frente aí. Filma aqui que ele tinha voto aqui. Ó, você tá mandando lá, hein? Vai, Jorge. Pode estar fazendo também com o sprint. Ô, Marcos. Chega mais perto, chega mais perto. Chega pra vir. Aí, Roberto, Ana Paula. Mais uma vitória aqui com o sprint tênis. 208 km em Santa Maria. Valeu. Chega. Tá bom? Sai, Camilão. Comecei com 78, terminei com 72.